Com Rodolfo Rocha e Grícia. Ambos são graduados em licenciatura em música pela Universidade Federal do Cariri, com experiência profissional aí de mais de 10 anos no ramo do entretenimento musical. Os dois, eles são cantores e violonistas. Ele toca sax e ela violino, unindo talentos em apenas 2 músicos. O dueto busca ser facilitador da criação de boas memórias afetivas, ao passo em que se doam a cada trabalho realizado. Do canto ao instrumental, do barzinho ao cerimonial. Vamos conhecer o dueto Amarula. Muito boa tarde para Grícia e para o Rodolfo. Que legal essa história de vocês, viu? Bem-vindos mais uma vez, né? Obrigada. Boa tarde. Com esse projeto incrível, primeiro eu quero que vocês me contem como é que surgiu o dueto, né? A ideia de um projeto como esse. Então, o dueto surgiu quando nós dois nos encontramos, né? Somos um casal na vida e na música, né? Que lindo! E aí a gente teve essa ideia de fazer o dueto. A gente também toca individual, né? Mas Sim. como dueto também, principalmente porque nós temos essa versatilidade. Nós dois tocamos violão, Sim. Nós dois cantamos, eu toco violino, ele toca saxofone, então tudo isso em 2 músicos, né? Acaba agregando muito. Maravilha. Lion, quer perguntar alguma coisa, Lion? Quer o quê? Ele ficou impressionado aqui, não foi? Passando o som, ele já ficou impressionado. Agora você quer interagir também, é isso? E a gente falava aqui, né, mostrando o Lion, vocês também têm cachorro em casa, né? Na verdade, nós temos 2 gatas. 2 gatas? Ah, então por isso que ele estava sentindo um cheiro. E aí, sim, aí você quer conversar agora? Mamãe tá falando. Aí tem 2 gatinhas. Temos 2 gatinhas, Atena e Perséfone. Ai, meu Deus. Gente, e é um amor assim, né? Tão lindo, né? Demais, são nossas filhotas. Eles, é isso que eu falo, são nossos filhos, né? Eles têm um amor assim que é bem genuíno, né? A gente não consegue, né, explicar. Mas hoje ele tá conversador demais, hoje ele tá querendo participar. Ó, com a Pata, ó, me chamando. É o quê, mamãe? Você quer perguntar? Quer música? Eles gostaram da música, né? Porque o Rodolfo começou a tocar aqui e ele gostou muito do instrumento. O Rodolfo falou que é porque lembra muito o som, né? O timbre O timbre do... parecido com o timbre dos animais, também do cachorro, especificamente. Tá vendo? Pois é, viu? Ele sentiu. E aí vamos falar de referências, né, musicais. Quem são inspirações aí pra vocês? Pra mim, não posso deixar de citar a velha guarda da MPB, né? Caetano, Djavan, são músicos que daquela safra a gente carece, né? Então a gente tenta meio que, não exatamente perpetuar o que eles fazem, mas a gente procura muito se inspirar. Sim. Pelo menos eu procuro muito me inspirar neles. Sim. A senhoria. E você? Eu gosto muito da MPB também, né? Esses que ele citou. Gosto muito de música internacional. Eu sou bem eclética em questão de música, né? Só não gosto muito das novas, né? Dessa nova... da atualidade e tal, a questão do forró, a gente faz música realmente mais na pegada do MPB internacional, MPB, né? E pop rock também. Perfeito. E aí a gente, né, vai falar também do trabalho que vocês fazem em bares, eventos, né? Como é que é a sensação de tocar, né, nesses lugares? Olha, é legal porque, inclusive, o nome Dueto Amarula tem tudo a ver com isso. Eu não sei se vocês conhecem, né, a fruta marula. É uma fruta que ela é africana. E aí ela amadurece, tem uma época que ela amadurece. E aí os animais da savana, eles se juntam para comer a fruta. E a fruta acaba fermentando no estômago deles. E eles ficam bêbados. E aí junta todo mundo, macaco, elefante, tigre, animais que não eram para estar ali juntos no mesmo ambiente, né? Porque eles ficariam competindo entre si. Eles acabam se juntando e é isso que a gente trouxe para agregar na música. Geralmente no barzinho, né? São pessoas que normalmente não estariam ali todas juntas. Sim. Mas estão ali e aí a música faz com que esse momento também seja um momento agradável
e, dependendo do momento, inesquecível também, né? Maravilha. Então vamos agora, né, já ouvir uma dessas canções. Vamos lá. Meu bem, você me dá água na boca, vestindo fantasias, tirando a roupa, molhada de suor, de tanto a gente se beijar, de tanto imaginar loucuras. A gente faz amor por telepatia, no chão, no mar, na lua, na melodia. Mania de você, de tanto a gente se beijar, de tanto imaginar loucuras. Nada melhor do que não fazer nada, só pra deitar e rolar com você. Nada melhor do que não fazer nada, só pra deitar e rolar com você, com você. Meu bem, você me dá água na boca. Ando meio desligado, eu nem sinto meus pés no chão. Olho e não vejo nada, eu só penso se você me quer. Eu não vejo a hora de lhe dizer aquilo tudo que eu decorei, e depois o beijo que eu já sonhei você vai sentir, mas por favor, stand by me, oh stand by me, oh stand by me, stand by me. Voltar a conversar com a nossa atração musical de hoje, dueto Amarula, muito criativo, vocês viram? Olha, quero agradecer a vocês, a participação, quem quiser encontrá-los, né, nas redes sociais, como é que faz? Vai lá no Instagram e procura por Dueto Amarula, @Dueto Amarula. Inclusive, a gente também faz eventos particulares, né? Sim. E geralmente, pessoas que moram em condomínio ficam com receio de colocar música ao vivo. Sim. Porque às vezes a sala é pequena, né? E aí a gente comporta super bem legal, essa boa questão. ideia, maravilha. Olha aí, gente, vale a pena, viu? Quem gostou aí do trabalho do dueto, entra em contato, vale muito a pena, né? E também vocês levam todos os equipamentos, né, com volume
que possa ser colocado, né? Porque exatamente. o condomínio tem as regras e aí muito bacana isso. Então vamos encerrar com música esse programa da segunda-feira? Vamos lá. Simbora, gente. Obrigada pelo carinho, pela audiência. Dá tchau pro pessoal, seus amiguinhos. Vai, tchau. Obrigada, viu, gente? Beijos, fiquem com Deus. Até amanhã, se Deus permitir. Vamos que vamos.